Olá, meus amigos. Olá, só alegria aqui, geral indo pra reunião, né? Todo mundo feliz. Fala aí. Valeu. Tamo junto, pô. Tamo junto. Vamos conhecer novos grupos hoje. É recuperação, hein? Vou pedir pros amigos aí que se inscrever no canal do meu amigo Caio, né? Compartilhar, curtir, dar essa força pro rapaz aí que tá na correria. Tamo junto, valeu rapaziada, só por hoje. E o Carlinho? Boa noite pra todos aí, rapaziada. Tamo juntão, galera. Tamo juntão. Ficar na paz aí. Geral indo pra reunião, só alegria. Vou pra reunião, vou partilhar com meus amigos lá e tamo junto, galera. Geral com as fichinhas na mão, ó. Cadê as tuas fichas, cara? As minhas fichinhas na mão aqui, ó. mais tarde tem vídeo pra rapaziada. Valeu, rapaz. É nóis, tamo junto. Vídeo curto. Mas se inscreve no canal aí, tamo junto. Valeu, falou, tchau, gente.